E aí galera do Pop Art Skin, sou o Rafael de Sorocaba, São Paulo. E eu vim aqui pra mostrar pra vocês o resultado final da aplicação da skin que eu comprei com vocês. E ficou muito maneiro. Achei sensacional o resultado final. Comprei duas também, né? E é isso aí. Agora eu posso continuar jogando Minecraft aqui. Valeu!